E aí, galera ligada no Cifra Club, tudo bom com vocês? Eu sou o João De Paula e essa música que eu acabei de tocar foi I Remember You, que é um grande clássico do hard rock ou glam metal. Essa é uma das músicas mais tocadas nos anos 90, apesar de ter sido gravada em 1989. O hard rock na bateria é um estilo muito poderoso e com muita pressão. Sendo assim, vamos aprender a usar a dinâmica certinha nessa música. Vamos começar tocando a introdução bem lenta. Na primeira parte, vamos usar o padrão tocando aro com side stick, aquele efeito que a gente usa na borda ali da caixa. Teremos alguns efeitos no chimbal e algumas viradas, que todas bem lentas, ficam dessa forma. No refrão, mudamos o padrão de condução no chimbal para conduzir no ride, bem ao estilo hard rock. Teremos alguns pivôs e saca só a virada no último compasso. Dá uma olhada. A segunda parte usa o mesmo padrão da primeira, porém agora não mais vamos usar o side stick na caixa. Teremos variações e viradas nos últimos compassos. Tudo bem lento, fica assim. O segundo refrão terá um pequeno break, e com uma volta usando o flã na caixa. E no último compasso, teremos uma virada que bem lenta fica dessa forma. Chegamos ao interlúdio. Ainda usando o ride, vamos manter um padrão bem parecido com os anteriores. Mas atenção para uma variação importante no último compasso.
No solo, vamos segurar uma dinâmica bem baixa para que o solo de guitarra possa se destacar. Mas mesmo assim, teremos variações e viradas, e acompanhando pelas tablas no site do Cifra Club, fica assim. A terceira parte vem com uma pressão no groove, usando os surdos e os tons. Dá uma olhada. Agora chegamos ao terceiro refrão e final da música. Nessa parte temos que tocar com muita atenção, pois são muitas variações e muitos compassos a mais que as partes anteriores. As viradas são extensas e com muita técnica envolvida. Vou tocar tudo bem lento para vocês me acompanharem. Então é isso, pessoal. Essa foi a videoaula de bateria de I Remember You da banda Skid Row. Espero que vocês tenham gostado e qualquer dúvida ou sugestão, deixe seu comentário junto do like aqui pra gente. Um abraço e até a próxima videoaula.